aí, galerinha do canal do Salada, como é que tá vocês? Tudo bem? Tudo certinho? Quem vai fazer a abertura do vídeo hoje sou eu. Pessoal, tem um amigo nosso aí do canal que ele tem dúvida aí sobre ganso macho e ganso fêmea, né? Eu vou gravar esse vídeo aqui e mostrar pra vocês aí o ganso macho e ganso fêmea. O ganso macho é esse aqui, ó. Né? Ele é o mais escuro, esses dois mais escuros aí. E as fêmeas são as claras, tá? Pode reparar que a cabeça dela é menor, né? E o ganso macho, ele tem esse pescoço aí mais áspero, né? E também mais robusto, né? Olha aí pra você ver o pescoção dele. E ele é o mais preto, tá bom? As fêmeas sempre são as brancas. Resolvido aí, galera? Valeu, grande abraço pra vocês. Fiquem todos com Deus.